caminhada difícil até aqui. Chega até o jogo final enfrentando uma das melhores equipes da competição, que é o Pão Caseiro. O que fazer para poder vencer o jogo de hoje? Bom, eu acho assim, só o que a gente vem fazendo no decorrer do campeonato é jogar com alegria, cara. A gente, difícil a caminhada, corremos bastante, lutamos. Hoje estamos aqui, agora é diversão, agora é correr. Agora é ressaca, é acabou, cara. É isso, é o espírito nosso, esse é o nosso espírito. É uma comunidade que se uniu e chegamos. Chegamos hoje com uma grande equipe, agora vamos ver o que vai dar. É dentro de campo. Bola parada pode resolver o jogo. Foi conversado isso, como que você está preparado para isso? Você conhece bem nosso time, você sabe quem pode decidir, você sabe. Você já jogou com os meninos também, você foi meu jogador. Então é uma possibilidade, é assim, só, esse jogo é de detalhes, esse jogo são poucos detalhes que vão decidir o jogo. E quem tiver a melhor oportunidade e souber aproveitar, vai ser vencedor hoje aqui, esperemos que seja de nós. Então obrigado, boa sorte, Wagner. Obrigado. Viu? Final de campeonato, Pão Caseiro montou o time muito forte, apontado todos como favorito. Como que você encara essa situação do Pão Caseiro? O que fazer para ser campeão hoje? Não, favorito não, mas a gente lutou desde o começo do campeonato, com humildade, respeitando todos os adversários que a gente jogou. Então agora temos a oportunidade de ter na grande final. Vamos respeitar o time adversário, com o mesmo começo quando a gente começou. Então eu acho que a gente não é favorito, mas a gente vai mostrar dentro de campo. Favoritismo não tem, a gente vai lutar, a gente é humilde, chegamos na humildade. Então a gente vai fazer de tudo para chegar ao nosso objetivo, que é ser campeão. Mas respeitando o adversário, que é um bom time também. Então nós vamos, é jogo bom. Quem errar menos, ganha. Então, quem errar menos, ganha. Então, vamos com humildade. Com certeza, a vitória vai obrigado, chegar. Obrigado, boa sorte, viu? Obrigado. Por favor. Thank you.
27ª Copa Anhanguera. Ser campeão da 27ª Copa aí agora. Só alegria. Time unido, vencedor, humildade pura, conseguiu chegar lá. Fico feliz. Campeão! Essa alegria pra galera aqui. Time sem patrocínio, sem diretoria, sem nada. Vai resultado. Obrigado. Vai comemorar, vai. Valeu. Campeão da Anhanguera, qual que é o sentimento? Ah, o sentimento melhor possível, né, pai? Um trabalho aí árduo, né? Vindo de várias eliminações em campeonato, conseguimos acertar o time e agora a gente vai conquistar essa glória aí e agora é só comemorar. Agora é pensar na Bozano, começa em novembro? É, então, fortalecer, manter a mesma base pra chegar e almejar o título da Bozano também. Então, obrigado, meu, vai lá comemorar. Você tá impossível esse ano, hein? Só que no Anhanguera já é o segundo título. É, né? Graças a Deus, né? Com muito trabalho, muito treino. Eu ainda tô na expectativa de me tornar um profissional. Tenho muitos sonhos dentro de campo. De mudar minha vida, mudar a vida da minha família. E quanto mais título, isso é melhor pra nós, né? Então... E a parceria e o pessoal que nos agrega, isso é muito importante. Então, isso aí. E qual que é o sentimento de ser campeão da Copa Anhanguera? Pô, sensacional, velho. Campeonato desse com quantos times? 36? Um time pra porra. De todas as zonas, mano. Quem não quer ser campeão, velho? Ah, obrigado, boa sorte. Valeu, obrigado. Fala pra mim, Magrão, onde você tá guardando tanta medalha que você tá ganhando esse ano, rapaz? A gente vem fazendo trabalho e, consequentemente, a gente tá no time certo, né? A gente vem batalhando aí, tá dando certo as coisas esse ano aí. Beleza? É. Obrigado, mano. Thank you.